está no Jerusalém a morte, até 2062, ele está a interpretar os problemas. Vai, puxa, puxa, puxa. Eu vejo isso. Tem que refletir em toda a chocerônica, não, justo. Justo, miso? Justo, cam. Se está a dizer, tem que refletir em nos mil chumbi. Acho que você tem que andar. Papi, mãe? Gërës më gërë që e kur ma kura, më në la beli gjarë.